Lucas capítulo 10, versículo 21. Diz assim: naquela mesma hora, exultou Jesus no Espírito Santo e disse: graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque ocultaste essas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque assim foi do teu agrado. 22. Todas as coisas me foram entregue por meu Pai, e ninguém quem conhece quem é o Filho, senão o Pai. Nem quem é o Pai, senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Versículo 22, vamos nos concentrar aqui nesse momento. Ele diz assim: todas as coisas me foram entregue por meu Pai. Todas as coisas me foram entregues pelo meu Pai. E eu caminhava nesse texto aqui e me voltei algumas semanas pensando nessa questão de paternidade que o pastor Marcelo ministrou aqui uma vez. E eu penso que quanto de nós somos assim, de sairmos pronto daqui, já montarmos o nosso itinerário da semana, já montarmos aí a nossa rotina da semana e sairmos correndo atrás de coisas, dentro das nossas lutas, das nossas ambições, dentro das nossas preocupações. E o texto diz: tudo me foi entregue pelo meu Pai. Muito a gente gasta em conhecê-lo. Daí entra aquilo que nós citamos do Salmo, que nós lemos aqui. O tempo que nós gastamos em conhecê-lo, e eu não digo que você não tem que gastar, você também deveria gastar em se conhecer. Porque se você se conhecer, se eu me conhecer, eu vou descobrir cada vez mais a minha identidade de filho. E quando eu descobrir a identidade de filho, eu vou começar a entender que aquilo que tanto eu sofro para ter, na verdade, tudo já me foi entregue pelo Pai. E nós desnorteados como um tiro numa prova, numa maratona, pá, começou a segunda-feira, e nós vamos que nem loucos. E muitas vezes entramos no plano do Senhor, mas talvez pela rapidez do nosso cotidiano, algumas vezes nós nem entramos no plano do Senhor, nós só apresentamos o nosso plano para o Senhor, porque nós não temos nem tempo para parar para ouvir o Senhor. Então nós só apresentamos o nosso plano e a gente fala: Senhor, vem junto. E se a gente gastasse tempo em se conhecer e restaurar em nós a identidade de filho que somos, entenderíamos que tudo já foi entregue ao Filho pelo Pai. Encontrei a igreja que eu queria. O Senhor está dizendo que para mim botar uma rede em casa e ficar só na água de coco, que Deus vai me dar tudo. Gostei dessa igreja. Não, querido. Não. Eu só estou dizendo que muito a gente quer e muito a gente corre, mas na verdade o tempo maior a gente teria que ter em entender o que Ele quer e não em convencê-Lo do que a gente quer. Por quê? Porque não tem outro que conhece o Pai senão o Filho. Então, até o conhecer que nós tanto buscamos, quando nós entendermos a nossa identidade, automaticamente nós vamos conhecer o Pai, porque o Pai se revelou aos filhos. Ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho. Então, o tempo que tanto nós gastamos, nós deveríamos estar gastando em ser um com Ele. Porque já, tudo já foi entregue ao Filho. Se formos um com Ele, nós vamos desfrutar de tudo aquilo que já foi entregue para Ele.
E esses dias agora, e terça-feira, eu liguei para o pastor e falei: pastor, segura o manto aí, porque Deus está me dando alguma coisa e eu não consegui parar essa semana em mergulhar em outra coisa, a não ser em pequeninos. Em pequeninos. E essa semana eu fui mexido com a palavra pequeninos e busquei no Senhor e Ele ia dando. E depois eu pensei: Senhor, eu quero entender o que o Senhor quer movimentar. E nós vamos caminhar nessa noite em cima de pequeninos. E quem são esses pequeninos? O verso 21 desse mesmo texto diz assim: Naquela mesma hora, exultou Jesus no Espírito Santo e disse: graças te dou, ó Pai, Senhor Deus do céu e da terra, porque ocultaste essas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes a quem? As crianças. Alguns mais de linguagem falam aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque assim foi do teu agrado, revelaste aos pequeninos. O próprio Deus ocultou algumas coisas dos sábios e entendidos e revelou aos pequeninos. E eu pensei: Senhor, quem são esses pequeninos? A qual o Senhor revelou? O Senhor tem um grupo de apadrinhados, a qual o Senhor excluiu alguns de entender e revelou aos pequeninos. Quem são esses pequeninos? Às vezes nossa sabedoria e nosso entendimento tenta compreender as coisas que o Senhor faz e nós não conseguimos. E Ele fala: aprove ao Senhor esconder dos sábios e dos entendidos e revelar aos pequeninos. Muitas vezes nós estamos nesse lugar de sabedoria e entendimento, tentando entender o que o Senhor está movendo. Mas deixa eu te dizer, querido, quanto mais na escuridão você está, e mais recurso na sua sabedoria e no seu entendimento você quer usar, mais na escuridão você entra. Porque ele escolheu esconder dos sábios e entendidos e revelar aos pequeninos. A gente não vai conseguir entender o que o Senhor quer movimentar com a nossa cabeça. Por quê? Porque está na Bíblia. Aprove ao Senhor esconder dos sábios e entendidos. Nós não vamos conseguir entender com a nossa cabeça. Ele revelou aos pequeninos. Então, quando nós chegarmos ao ponto de alcançar esse padrão de pequeninos, nós começamos a entender. E sabe qual é o grande problema? E eu viro isso para mim agora, porque muito nós temos buscado na sabedoria e no entendimento. E quanto mais a gente busca na sabedoria e no entendimento, mais distante a gente fica de entender o que Ele quer fazer, porque Ele ocultou dos sábios e entendidos e resolveu dar só para os pequeninos. E eu me pego nisso. Eu, em vez de tentar entrar nesse coração, nesse padrão de pequeninos, para que Ele revele os segredos dEle para mim, não. Eu quero mergulhar cada vez mais na minha sabedoria, no meu entendimento, nos meus achismos, e fico cada vez mais distante daquilo que Ele quer revelar. Porque o que Ele quer revelar só aos pequeninos. Vamos continuar. Quanto mais você tenta entender uma situação, mais perdido você fica. Quanto mais você procura uma luz, mais no escuro você fica. Porque ocultastes essas coisas aos sábios e entendidos, e as revelastes aos pequeninos. Tem coisa que eu nunca vou descobrir pela sabedoria, pela minha mente, mas eu vou descobrir quando eu tiver um coração desse pequenino. E eu pensei: Senhor, quem são esses pequeninos? E eu fiquei nisso durante alguns dias,
E nós vamos agora para Mateus capítulo 19, verso 14. Sabe por que a gente sabe por que tem certas coisas que só, nós só vamos desfrutar quando a gente tiver um coração de pequenino? Porque a nossa mente, nossa sabedoria, ela não deixa a gente ser confrontado, e o coração de pequenino ele permite. E deixa eu te dizer uma coisa, querido. Tem coisas que nós só vamos ser transformados se nós formos primeiros contrariados. Dai e Gui, o exercício que mais me faz efeito é aquele que menos eu quero fazer. É ou não é verdade? Você bota um peso lá na academia e faz assim, uma série. Tá leve para você, não vai ter efeito nenhum. Agora aquele que quase você solta um rim para puxar é o que mais está fazendo efeito. Quanto mais contrariado nós formos, mais transformados nós seremos. Mas o nosso entendimento e a nossa sabedoria quer nos carregar para um ambiente de tranquilidade. Porque aquilo que você entende pela sua sabedoria, fica mais fácil. Então você sempre procura entendê-lo com a sua cabeça. Porque quando você o entende com a sua cabeça, fica mais fácil para você cumprir. É ou não é verdade? Mas quando você abandona a mente, sabedoria e entendimento, e passa a ter um coração de pequenino, você não quer mais entender o que ele quer fazer. Ainda que você for contrariado, você continua. Porque quem é contrariado, certamente será transformado. E a nossa sabedoria, o nosso entendimento molda e encaixa o Senhor sempre naquilo que queremos, sempre naquilo que buscamos. E quanto mais ele empata naquilo que queremos, menos transformados seremos. Por quê? Porque o transformar está no contrariar. Quantos entendem isso? Ficou claro? O transformar está no contrariar. E a nossa sabedoria e nosso entendimento sempre vai carregar esse entendimento do Senhor para o nosso ambiente de conforto, onde nós entendemos e onde a nossa sabedoria consegue captar. E nesse lugar aqui não tem transformação. Nesse lugar aqui não tem transformação. Nesse lugar aqui você passa 10, 20 anos entendendo o Senhor com a sua cabeça, moldando o Senhor à sua cabeça, colocando o Senhor na sua caixa. E você passa 20 anos e vê que nada foi transformado. Por quê? Porque ele resolveu ocultar dos sábios e entendidos e resolveu entregar aos pequeninos. E nós precisamos urgentemente parar de querer entendê-lo com a nossa cabeça, parar de carregar sempre ele para o nosso ambiente do achismo, para o nosso ambiente de entendimento, para o nosso ambiente de sabedoria. Por quê? Porque a escuridão, nós vamos estar cada vez mais escuro. Porque certas coisas ele ocultou de um grupo e resolveu entregar para outro grupo. Mateus, capítulo 19, verso 14, diz assim: Jesus lhes ordenou: deixa vir a mim os pequeninos, não os impeçais, pois o reino dos céus pertence aos que se tornam semelhante a eles. Vamos traduzir então quem são esse grupo a qual o Senhor entregou os segredos e os mistérios dele. Pequeninos. Deixa vir a mim os pequeninos, não os impeçais, pois o reino dos céus pertence aos que se tornam semelhantes. Ou seja, não são crianças, são os que escolhem se tornar semelhante. Quantos aqui entendem isso? Amém?
O pequenino não está falando, nós precisamos descobrir quem é esse grupo. Você está caminhando comigo? Nós precisamos descobrir quem é o grupo a qual o Senhor escolheu revelar tudo. E esse grupo não está falando de faixa etária. Porque ele não está falando assim, ó, tem que ser criança. Não, aos que escolhem ser semelhante. Então está falando de pessoas que já atingiram a maturidade, mas mesmo em atingir a maturidade, escolhem ser o quê? Semelhante. Então, a primeira linha de entendimento que nós precisamos ter é que isso não está conectado à idade. Está conectado a alguém que não está mais na infantilidade, mas escolhe ser semelhante. Amém? Vamos continuar. 2. E sobre essa imaturidade, Paulo alerta. Que não é a questão, não é a imaturidade. Porque Paulo alerta dizendo assim, 1 Coríntios 3, 1. E eu, irmãos, não vos pude falar como a espirituais, mas como a carnais, como a criancinhas em Cristo. Leite vos dei por alimento, e não comida sólida, porque não a podeis suportar, nem ainda agora podeis, porquanto ainda sois carnais. Pois havendo entre vós inveja, contendas, não sois porventura carnais? E não estáis andando segundo os homens? Mateus fala de uma criança não conectada à idade. E Paulo fala de uma imaturidade espiritual. De pessoas que já deveriam estar avançando. Mas sempre por essas pessoas ele tem que voltar e trocar o alimento. Voltar e trocar o alimento. Criancinhas conectado à imaturidade. Está ligado à carnalidade. Porque ele diz assim. Mas como a carnais eu vos falo, não como a espirituais, e que andam segundo os homens. Temos que crescer na maturidade em espírito, abandonando a carne, Paulo está dizendo, abandonando as nossas atitudes, para que possamos receber alimentos sólidos. Então aqui, em Mateus e 1 Coríntios, a gente cria o seguinte raciocínio, não está ligado à idade, porque ele fala, aos que se tornam semelhantes, não é a criança, é aos que se tornam semelhantes, mas também não está ligado à imaturidade, pois Paulo fala, eu queria trocar o alimento, mas eu tenho que tratar toda a vida vocês como criança, então não está ligado à idade, e não está ligado a sempre ficar na imaturidade, porque Paulo falou, cara, vamos caminhar, vamos evoluir, porque está na hora de trocar o alimento, e eu sempre tenho que ficar dando leite para vocês. E eu falei, Senhor, o Senhor não está ajudando muito. Quem são os pequeninos? Mateus capítulo 21, verso 16. Diz assim. Ouves o que estes estão dizendo? Respondeu-lhe Jesus. Sim. Nunca lestes da boca dos pequeninos e de criancinhas de peito tiraste o perfeito louvor. Dos pequeninos e das criancinhas de peito tiraste o perfeito louvor. Sabe o que isso significa, querido? Sabe quem são os pequeninos? O pequenino não está conectado ao que você pode entregar, mas está conectado ao que ele pode tirar de você. Você entrega ofertas, você entrega louvor, você entrega obras, você entrega tudo. Mas e o que ele consegue tirar de você? Porque o que é perfeito é ele que tira, não é você que entrega. O que é perfeito não é você que entrega, é ele que tira de você. O perfeito louvor
da boca dos pequeninos e crianças de peito, tiraste o perfeito louvor. Você já ouviu aquela expressão, é mais fácil que tirar doce de criança? Já ouviu essa expressão? Porque criança não tem defesa. Talvez você está entregando muita coisa, mas de você ele não está conseguindo tirar nada. Talvez você entrega muito, mas de você, há muito tempo ele não consegue tirar nada. Porque você cresceu. Você não é mais aquela criança que é fácil tirar um doce de uma criança. Você entende que não está conectado ao volume daquilo que você pode entregar, mas sim do que ele pode tirar de você. E tirar de você está conectado à sua defesa. Talvez muito você está entregando a tempo, mas há muitos anos ele não tira nada de você. Sabe por quê? Porque você está se defendendo. Você está se defendendo. O seu conhecimento excessivo é uma defesa. Os seus anos de caminhada é uma defesa. O seu achismo é uma defesa. As suas decepções pela caminhada são defesas. E você continua entregando. Você continua servindo. Você continua tocando. Você continua pregando. Você continua sendo um servo ativo e dando muitas coisas. Mas de você, ele não consegue tirar nada. Que você só dá o que você quer. Você só dá o que você quer. E tirar de você, ele tira de você aquilo que você não quer. Nós precisamos baixar a nossa guarda nessa noite. Nós precisamos lançar no mar do esquecimento as nossas decepções. Nós precisamos lançar no mar do esquecimento o nosso conhecimento e a nossa sabedoria que está deixando a gente cada vez mais na escuridão, porque certas coisas ele resolveu liberar só para os pequeninos. Só para os pequeninos. O grupo daqueles que baixaram as suas defesas. E ele consegue tirar o perfeito louvor. Sabe por quê? Só é perfeito quando ele tira. Porque quando nós botamos a mão já está adulterado. Qualquer evangelho que tiver o dedo do homem já não é mais puro. O evangelho que tem a mão do homem já está adulterado. Então a gente tem entregado muitas coisas. E glória a Deus por isso, você está entregando louvores para o Senhor. Mas o perfeito não é você que entrega, é Ele que tira. E para Ele tirar, meu irmão, você tem que baixar a guarda. Para Ele tirar, você tem que baixar a guarda. A guarda que foi erguida pelas decepções, pelo conhecimento, pela sabedoria, pelo achismo, pela bagagem. E hoje ele já não tem mais acesso para tirar alguma coisa de você. E quanto maior ou menos pequenino eu fico, mais defesa eu tenho. Quanto maior eu fico, mais defesa eu vou tendo. Esses dias, minhas filhas estavam conversando comigo e a Giovana falou assim: pai, como é que vai ser lá no céu? Eu falei: filha, vai ter algumas coisas lá, expliquei à luz das escrituras. E ela perguntou assim para mim: tem como ir agora? Eu falei assim: filha, não é a gente que fala, mas eu gostaria, mas não tem como ir agora. Sabe quem quer ficar mais tempo aqui? Somos nós que crescemos. Porque quanto mais pequenino nós somos, mais conectados à eternidade nós somos. E a gente está muito preocupado em conquistar. A gente está muito preocupado em trabalhar.
e passamos talvez uma semana e nem lembramos da volta do Senhor, nem lembramos que tudo já está perto do fim. Por quê? Porque nós estamos muito ocupados. Eu falo de mim, não estou falando para ninguém, falo de mim. E a minha filha virou para mim e falou assim: tem como ir já? Moisés vai estar lá, pai? Falei, vai. Se ele não se desviou e não está escrito na Bíblia, vai. Se eu conhecesse Moisés, eu ia pedir para ele abrir a nossa piscina com o cajado. A cabeça da criança. Ela falou para mim: criança de peito, ela pode entregar alguma coisa? Dos pequeninos e da criança de peito, eu tiro o perfeito louvor. Criança de peito pode entregar alguma coisa? Não. Mas da criança de peito ele pode tirar tudo. Porque está em defesa. Ela está em defesa. E nós vamos passar mais 10 anos, mais 20 anos, sempre encaixando o Senhor à nossa sabedoria, encaixando Ele ao nosso entendimento, encaixando Ele ao que nós queremos que seja bom, entregando as obras que achamos que Ele tem que receber, os louvores que a gente acha que é bacana, e sempre a nossa sabedoria sendo a raiz de tudo que entregamos. Mas Ele já deixou de conseguir tirar coisas da gente a tempo. O Senhor entregou uma ordem específica para Pedro, falando: Pedro, eu quero que você vá na casa de Cornélio, um homem que não é judeu, o primeiro homem fora do judaísmo a receber a mensagem por um apóstolo. E eu quero que você vá na casa de Cornélio para pregar a mensagem para Cornélio. E o Senhor deu uma visão para Pedro, um lençol com toda sorte de quadrúpedes e répteis, e falou para Pedro assim: agora come. Agora come. E Pedro falou assim: não, de modo algum, Senhor, eu vou tocar no que é impuro. Eu não vou comer isso porque a lei diz e é impuro, de modo algum eu vou tocar nisso. E o Senhor falou: não torne impuro aquilo que eu já purifiquei, come. E mais tarde ele foi entender que aquela ordem era para ele receber os homens enviados de Cornélio, ir até a casa de Cornélio e levar a mensagem para Cornélio. Pedro carregou o Senhor. Pedro carregou a ordem do Senhor para o entendimento que ele tinha e disse não. O não de Pedro foi errado? Não. Porque a bagagem a qual ele tinha, ele foi extremamente fiel à bagagem que ele já tinha recebido. Mas extremamente fiel à bagagem que ele tinha recebido. Mas infiel à visão que o Senhor estava dando para ele. Nós entregamos muitas vezes para o Senhor aquilo que a nossa bagagem nos manda entregar, e não aquilo que Ele está sinalizando em tempos específicos para a gente fazer. Nós entregamos para o Senhor extremamente fiel dentro da bagagem que já temos, da nossa sabedoria e do nosso entendimento. Mas muitas vezes coisas que não estão em conformidade com aquilo que Ele está sinalizando em tempos específicos. E se você não estiver disposto a abandonar aqui, você sempre vai continuar dizendo não para os lençóis que Ele tem apresentado dia após dia. É simples. Se você não se esvazia de lá, você não diz sim aqui. E o texto continua. Você pode entregar para o Senhor a sua fidelidade ao ensino que você já recebeu. Mas você vê no decorrer da história que fidelidade foi quando ele, não foi quando ele disse não para o lençol, mas quando ele disse sim, eu vou na casa de Cornélio. Fidelidade não foi quando ele disse não ao entendimento que ele já tinha, mas quando ele resolveu dizer sim
a ordem de ir na casa de Cornélio levar a mensagem. E o último texto que nós vamos ler nessa noite, Mateus capítulo 10, versículo 40. Quem vos recebe, a mim me recebe. E quem me recebe a mim, recebe aquele que me enviou. Quem recebe um profeta, na qualidade de profeta, receberá a recompensa de profeta. Quem recebe um justo, na qualidade de justo, receberá a recompensa de justo. E aquele que der até mesmo um copo de água fresca a um destes pequeninos, na qualidade de discípulo, em verdade vos digo que de modo algum perderá a sua recompensa. E com esse texto nós vamos encerrar. Vem três homens aqui, por favor, para a gente fazer só um, explicar esse texto para a gente encerrar. Vem aqui pro ladinho, por causa do púlpito, por favor. Olha só. Quem recebe um profeta na qualidade de profeta, recebe a recompensa de profeta. Quem recebe um justo na qualidade de justo, recebe recompensa de justo. E quem recebe um pequenino na qualidade de discípulo, de modo algum perderá a recompensa. Quem recebe um profeta na qualidade de profeta, recebe a recompensa de profeta. Quem recebe um justo na qualidade de justo, recebe recompensa de justo. Mas por que que o pequenino... Quem recebe um pequenino na qualidade de discípulo? Sabe por quê? Porque pequenino é uma base, vamos falar de tinta agora, é uma base neutra. Profeta na qualidade de profeta, justo na qualidade de justo, mas pequenino na qualidade de discípulo. Quem é pequenino, quem coloca o rótulo é ele. Quantos entendem isso? Quem é pequenino não vem com bagagem. Quem é pequenino, ele deposita a bagagem. Quem é profeta é na qualidade de profeta e recompensa como profeta. Quem é justo é na qualidade de justo e recompensa como justo. Quem é pequenino, ele coloca o rótulo que ele quiser. Ele coloca a cor que ele quiser. Mas e a recompensa, pastor? Ele fala assim: de modo algum perderá a recompensa. O profeta, a recompensa é de profeta. Justo, a recompensa é de justo. E a recompensa de pequenino? É ele que dá. Porque o pequenino não tem nada de si para dar. O profeta tem dele para dar. A recompensa é de profeta. O justo tem dele para dar. A recompensa é de justo. Mas o pequenino não tem dele. O pequenino é uma base neutra. É ele que coloca a cor que ele quer. E ele não tem nada dele para dar, porque a bagagem não é dele. O achismo não é dele. Ele dá o que o Senhor está dando. Quantos entendem isso? Pode sentar. Ou a gente escolhe voltar a ser pequenino, para ele nos fazer a qualidade do que ele quiser fazer, ou sempre nós vamos entregar para o Senhor só aquilo que a gente quer entregar. A gente quer entregar para o Senhor dizendo assim: Senhor, o Senhor me usa aqui, gostei da igreja, o Senhor me usa e eu sou
sou profeta, sou missionário, sou... Meu irmão, seja pequenino e deixe Ele colocar em você o que Ele quiser colocar em você. E deixa eu te dizer uma coisa, preste atenção no que eu vou dizer. Você que está nos visitando, você está vindo na igreja mais despreparada de Blumenau. Nós não temos nada da gente para dar para você. Nós não sabemos nem nos guiar, quem dirá guiar você. Mas é um grupo de pequenino doido que resolveu dizer para o Senhor: Senhor, eis-me aqui, Senhor. Aí a experiência de vocês, aonde vocês já andaram, o que, que vocês têm para dar? Não, você está vindo no lugar mais despreparado da cidade. Já deixa eu te avisar. E eu não quero ter nada meu para te dar, porque a recompensa do profeta é Ele que dá, a recompensa do justo é Ele que dá, mas o pequenino não tem nada de si para dar. E quem recompensa é o céu, meu irmão. É um grupo de gente que está tentando fazer certo. É um grupo de gente que está tentando fazer certo. E eu quero ter cada vez menos de mim para dar. Ah, mas isso é errado, né, pastor? Porque a gente tem que buscar, né? E eu sei que a gente tem que buscar, meu irmão. Mas muitas vezes o que a gente está buscando é uma potencialização do nosso próprio ego. E a gente já deixou de buscar Deus há tempo. Ah, mas nas escrituras os homens se prepararam. Não. Como diz as montagens de rede social, 23:59, pescadores, meia-noite, discípulos. Ninguém se preparou para nada, ele foi dando no caminho. 23:59, os caras eram pescadores, meia-noite, discípulo. Ninguém foi preparado. Aquilo que o Senhor tem para dar, Ele escolhe pequeninos, Ele escolhe bases cruas e Ele deposita a cor que Ele quer na tinta. O problema é que a gente já está vindo para o Senhor dizendo: Senhor, eu sou preto, eu sou azul, já está vindo pronto, eu sou amarelo. Eu sou verde. Ivan, você que trabalha com tinta, meu irmão, e me veio você na hora que o Senhor estava me dando essa mensagem. Uma tinta verde, você consegue trabalhar e pigmentar e alterar a cor dela? É bem difícil. E talvez nós estamos no grupo do bem difícil. Sabe por que nós já estamos no grupo do bem difícil? Eu já estou no grupo do bem difícil. Sabe por que nós estamos no grupo do bem difícil? Porque nós já viemos com cor. E deixa eu te dizer uma coisa, querido. Eu não tenho... Pô, o senhor está falando que dá mensagem, o senhor é o único que é pequenino. Não, não. Mas dá mensagem dos três grupos. Eu sou o único grupo que eu não tenho nada para te dar. Mas você vê que o único grupo que o céu entrega é o dos pequeninos. O profeta, dele mesmo ele dá, porque a recompensa é de profeta. O justo, de si mesmo ele entrega, porque a recompensa é de justo. Mas o pequenino não tem nada de si para dar. Mas a Bíblia fala, de modo algum ficará sem recompensa. Nós precisamos nos esvaziar das nossas cores. Nós precisamos nos esvaziar do nosso entendimento e sabedoria, porque ele resolveu ocultar dos entendidos e dos sábios, e ele resolveu dar aos pequeninos. Agora eu falo ao corpo da casa aqui. Sabe por que o Senhor tem feito nessa cidade, através das nossas vidas, tem sido tão espantoso? Porque muitos têm tentado entender com a sua cabeça, com a sua bagagem, com a sua sabedoria. Mas um grupo de pequeninos resolveu se juntar num lugar e fazer aquilo que ele quer. Mas deixa eu te dizer, nós somos completamente despreparados. Não se iluda com a gente.
A gente é bonito só na roupa, só na, da parte de fora. O resto a gente está aprendendo. Em nome de Jesus, fique de pé no seu lugar.